Olá, sou Andréia Gregolini Guedes e hoje quero te apresentar um suplemento mineral que eu e a minha família estamos usando para aumentar a imunidade e nos proteger de mais de 600 micro-organismos entre bactéria, fungos e vírus. Esse produto foi desenvolvido e patenteado pela Ética do Brasil, uma empresa que atua em pesquisas e desenvolvimento de produtos em nanotecnologia. Foi licenciado para a Nature Global, a empresa na qual eu sou consultora. Esse suplemento, o Acura, também pode proteger você e sua família. É só falar comigo!